Ela veio movida na força do amor do seu coração. Sem ser convidada, entrou na casa de Simão. Na mão um vaso de mármore e os olhos molhados de lágrimas, para entrar na história do amor, trazendo perfume para ungir o nosso Senhor. Horas mais tarde o Senhor foi levado àquela cruz. Havia tantas feridas e ninguém para ajudar, mas o vento daquela tarde fria, soprando em toda a colina, trazia espalhando no ar o perfume de amor derramado em nosso Senhor. Na perseguição que a Universal sofre em todo lugar, na dor de ver o seu líder levado à prisão, na força que existe entre nós, na fé que nos põe de pé, na união que faz todos irmãos, ainda existe aquele perfume espalhado no ar. Ainda existe aquele perfume espalhado no ar. No gesto dos nossos pastores que deixam tudo e vão, levados no vento pra onde Deus mandar, na palavra pregada ao que sofre, na fé que cura o enfermo, na oferta trazida ao altar, ainda existe aquele espalhado no ar. Ainda existe aquele perfume espalhado no ar. Que a tua igreja, Senhor, seja sempre esse perfume. Que o vento do teu espírito há de espalhar. E ainda que em lutas e perseguições a vida tenhamos que dar, com certeza pra sempre estará aquele perfume de amor espalhado no ar. Aquele perfume de amor espalhado no ar. Acabar.